tarde de sexta-feira, foi realizado o registro da candidata a prefeita Valdereis Castelo Branco, do PP, com o vice Nair Halum e seus vereadores da coligação Unidos por Araguaína. É, confirmar a nossa candidatura, registrar, fazer com que o Tribunal Regional Eleitoral conheça a nossa vontade, de ser candidata, apresentar o nosso plano de trabalho, apresentar os nossos documentos e daqui para frente mostrar para a sociedade, mostrar para os eleitores, mostrar para a nossa Araguaína o que vamos fazer, como vamos fazer e o que devemos fazer ouvindo a população. Eu tenho uma expectativa de vitória, confirmamos através das pesquisas que nós vamos trabalhar humildemente, não dizendo que já ganhou, mas querendo ganhar para poder fazer alguma coisa pelo nosso povo. Valdereis foi eleita prefeita de Araguaína por 2 mandatos consecutivos entre os anos de 2001 a 2008. Nas eleições de 2014, conseguiu mandato como deputada estadual.